O maior erro ao projetar uma lareira de luxo em 2026 é não garantir o equipamento europeu antes do fechamento do lote. Neste sábado, dia 15 de agosto, a Classfire encerra os pedidos da carga vinda direto da Itália. A próxima entrega no Brasil será apenas em abril de 2027. Garanta o seu modelo ou do seu cliente. Clique no vídeo relacionado aqui na tela e veja as informações.